Salve, salve, tropinha. Estamos saindo aqui da autoescola fazer a troca de óleo da máquina da nave. Olha o barulho que ela tá fazendo, ó. Tá ruim, hein? Tá ruim. Já foi melhor ela, viu? Já foi melhor ela, viu? Tá deixando, rapaziada, agradecimento a todo mundo aí do canal, cara. Obrigado a todos inscritos. Agradecer a todos os inscritos. Juan, o Félix, Rosivaldo Félix, o Luan também. E uma galerinha daqui também de Maceió que é inscrito. Só tem a agradecer. Só agradecer. Vou trocar o óleo aqui no Jacentinho. Ô, meu filho, eu aqui, hein? O cara tá vendo o cara e vem fechando o cara, pelo amor de Deus, velho. Faça isso não, meu filho, não faça isso não. Faça isso não, velho. Tá entrando aqui, tropa, no caminho das Índias. Eu chamo esse cruzamento aqui de caminho das Índias. Mas pensa no cruzamento que o povo dá preferência, cara. É aqui, você vai ver, ó. Que é o cruzamento do Jacentinho. O povo dá preferência, velho. Se liga, ó. Se liga. Parei aqui. Olha lá, parei aqui. Aí vou cruzar aqui o outro, ó. Se liga, ó. Aí vem aqui, ó. Agora ninguém deu preferência não, mas tá de boa. Tá parando aqui na loja aqui, tropa.
Tá de greve, pra não ter ninguém aqui, é? Ah, vamos trocar o óleo da máquina de la escola, menino. Pense numa máquina mortífera. Ela tá fazendo um barulho no motor, tropa. Aí eu perguntei que será que era pro mecânico. O mecânico disse: meu velho, isso aí deve ser o rolamento. Porra, uma borboleta, velho, no meu capacete, caralho. Deve ser o rolamento. Deve ser um rolamento da embreagem, tropa. Um rolamento da embreagemzinha, velho. Aí ela tá dando umas cantadas, tá ligado, tropa? Quando você aperta a embreagem, quando você faz uma redução de marcha. Aí ele disse, mas também talvez eu tenha que desmontar pra dar uma certeza. E aí, pai? Rapaz, não quer correr mais comigo nem porra nenhuma, né, velho? Falou comigo mais. Vamos marcar um dia pra gente correr. Tu tá de manhã, é? Eu vim de manhãzinho um dia desse. Eu vou vir de manhã, né? Eu vou dar um toque pra tu. Bora, amanhã. Viu? Pela manhã, à tarde eu tô livre. Pronto. À tarde eu tô livre. Pronto, eu dou um toque pra tu. Bora, vamos próxima semana então. Pronto, bora. A gente vê o dia maior. E apoio. Falou, Zé? É a favor aí, tropa. Garotão é a favor. Garotão aí é dos corre. Corre comigo na praia aí. Moleque é gente boa, foi aluno meu também. Gente boa, viu, tropa? Tropa, eu vou estar finalizando esse vídeo por aqui. Todos fiquem com Deus. Que Deus abençoe gradativamente vocês, né? Cada dia mais e mais. Eu fui que fui, viu, tropa? Obrigado por permanecer no canal aí. Talvez nós falamos umas besteiras aqui, mas é assim mesmo, nós tá aqui. Estamos aqui para ouvir crítica e melhoras, né? Melhorias, né? Falou, rapaziada. Fui, hein?